Meu Deus! Lá, lá. Valente! Vai lá, pé de rato! Olha lá, olha lá os pés de rato lá, ó. Tu tá chamando tá, o Roger de pé de rato, é? Tu também, você... Olha a bruta aí, ó. Eu levei um susto tão grande. Ela desculpou. Quem é? Meu Deus, essa menina, essa Larissa não é gente não, lá, ó. Olha lá, ela subiu e o menino subiu. Meu Deus.